Que são as cidades falsas. Deus escuta suas preces. Agora eu já tô com o meu 7 padrão, que é a pistola no ar, que é uma metralha. Era silenciosa. Salvou na fazenda de criação dos Woodsons. E vambora. Dizem que é um desertor na seita. Ele buscou refúgio com a resistência no pátio de trailer Silver Lake, mas não sei de mais nada desde então. Não há como saber quando o senhor vai retirar o fardo dos feridos dos meus ombros. Vá até o pátio de trailer Silver Lake e certifique-se que o jovem está são e salvo. Precisamos estar dispostos a perdoar, senão, não somos melhores do que a seita. Perfeito. Ausente está segura. É uma pena o cachorro não entrar. Agora eu tiro a mão do volante para desligar o rádio. Nossa, uma dessas. Vamos ver agora qual caminho que eu devo seguir. Por aqui mesmo. Saiu mais rápido que eu puder. Tchau. Matou o motorista. Agora, e caramba. Esses caras aqui é louco. Esses aqui que sequestra a gente. Tchau, fui. Parti. Um puma. Problema não, vamos lá. Curtam, se inscrevam e compartilhem o canal aí, galera, beleza? E dê dicas de que jogos vocês gostariam de me ver jogando. Beleza, chegamos no local da missão. Acabei de ser informado que o pátio de trailers foi cercado por fanáticos. Eles acham que sequestramos um desertor e vão fazer o que tiver no poder deles para pegar ele de volta. Nossa gente foi encurralada. Você precisa agir rápido. Tranquilo, partiu. Tem que aprender que não podem sair raptando a nossa gente. Vamos mostrar a eles. Ei, quem está aí? Que levem
ele! É o do topo! Tô correndo! A porta fica fechada! Pode ver mesmo! Não vou me render tão fácil. Somos pecador. Fiquei muito feliz quando soube que você libertou o False End. Valeu, parceiro. Vamos mandar ver agora. Os Edenets estão querendo ele de volta. Você vai ter que ficar um passo à frente do John. Vamos, temos que proteger esse cara. Porra, tem Edenets lá atrás! Esse cara aqui a gente tem que tomar conta dele. Pior que esses caras eles vêm de todas as gerações. Não vou esperar mais! Você não tem pra onde ir! Não pare de atirar! Corre, porra! E o quê? Jesus! Tem mais vindo por trás! Arrasem! Tentem espantar o cachorro! Daqui. Esperem um momento! Esperem! Cara, você foi foda. Atenção! Agente, eu reuni o máximo de membros da resistência que consegui achar. Eles vão encontrar você. Certo. O que você fez em False End foi uma baita inspiração. Bom trabalho. Membros da resistência estão a caminho. Leva o desertor até eles. Você conheceu o John e o Joseph? Não sei o que tem meu filho.
seu amiguinho aí é lindo. Ser batizado é dureza. Eu sinto por você. Seu cachorro é muito bonito. Não deixe que me levem. Beleza. Tá vindo cada vez mais. Espera, seu cachorro! Por favor, me perdoa. Que me levem. Tranquilo, parceiro. Fiquem todos preparados, lá vem! Droga! Hora de me tira daqui. Coloca ele no chão e deixa com a gente. Deixe ele aqui. Nós vamos cuidar do resto. Boa sorte, cara. Recarregando, tem cobertura. Vamos! Dar a outra face. Esse é o caminho dos justos. Bom trabalho, agente. Nós mostramos que podemos abrir os braços e abraçar aqueles que desviaram do caminho. Todos os problemas que coloquei diante de você. O senhor te guiará agora. Quando voltar a Falsend, passa na igreja. Perfeito. Sempre temos tempo para uma oração. Perfeito, pessoal, pode deixar. Ouvi umas coisas horríveis sobre um massacre no complexo de acondicionamento Garden View. Não importa se é verdade, aceita tá lá e as pessoas. Agentes, talvez seja uma boa ideia passar numa loja por perto e ver os equipamentos novos. Perfeito. Eu vou... Mais um spoiler. Cheguei, beleza. Para item. Beleza. Missão. Vamos ver o que eu tenho aqui. Ah, não tenho acesso a esse avião, nem esse, nem esse, nenhum avião. E lancha não me interessa. Que pena. Bem, galera, deixa eu ficar aqui.
Vai ser que a gente peça. Ixi. Entendido. Me dá cobertura. Eu te dou cobertura, camarada. Fruta arco-íris, peguei. Aê. Porra. Explosão. Beleza, galera. Vocês viram como é que é a pesca, né? Essas trutas dão uma trocadinha. Não é muita coisa não, acho que é 20 cada truta. Mas você pesca ela rapidinho. Então, mas caçar dá mais dinheiro. Não sei se é mais vantajoso por causa do tempo, né? Mas vamos partir para uma próxima missão já. Vamos ver aqui. Eu vou aqui, galera. Quero essa. Tô longe. Galera, eu vou pausar o vídeo e a gente segue quando chegar lá, beleza? Mas como tá em 17 minutos, eu vou fazer esse vídeo aqui mesmo. Então, até daqui a pouquinho, galera.